Fala, vizinhos, beleza? Hoje, dia 25 do 6, 19 horas 13 minutos, horário de Brasília, Brasil. Vamos de Gala Games nesse momento, né? Análise da Gala. Vejam que a nuvem de Shimoku aqui no gráfico diário da Gala tá lateralizado. Estamos nessa mega cunha triangular da Gala. Ela tinha feito esse martelaço aqui no dia de hoje, de ontem, né? O mercado rejeitando, mas ela batendo aqui, já dizendo que seria o fundo, né, dessa história descedora. Tinha já falado para vocês que muito provável ela bateria aqui na inferior do canal de Kyoto e pegaria essa média móvel, onde seria uma barreira para a Gala, e ela não transpassaria logo de primeira absolutamente movimentação normal da Gala, né? Exatamente o que ela fez. Nesse momento ela está negociando em 0,028 centavos de dólar, mas ela buscou a sua máxima aí no dia de hoje em 0,02978 de dólar. RSI estocástico mega apontado para cima no canal de 0 a 155. Movimentação interessante da Gala. Seu próximo topo vai ser a mediana do canal de Keltner, que vai coincidir com esses candles aqui também, que provavelmente vai dar uma seguradinha na Gala, né? Mas ela vai bater ali provavelmente 0,3 centavos de dólar, 0,32, né? Rompendo ela com força, ela buscaria a superior do canal de Keltner, ok? Está na faixa de 0,355, mas também já pegaria essa altura desses candles aqui vendedores. Na sequência, ela buscaria lá em cima, na casa dessa cunha triangular, em 0,38 centavos de dólar. Movimentação absolutamente saudável e normal da Gala. Se a gente olhar aqui no semanal, já começou a ficar flex a linha aqui na nuvem de Shimoku. Ela mostrando uma movimentação interessante, tentando já voltar para dentro do canal de Keltner. Ela já deu essa estilingada no dia de hoje, ok? E aí ela deu aquela pré-refugadinha, porque a gente falou, né? Bateu ali na linha do canal no gráfico diário, então ele segurou, né? É absolutamente normal para a Gala. Mas muito provável que no próximo candle aí dela, ela vá superar essa linha inferior do canal de Keltner do gráfico semanal e vai buscar a altura do 0,33 ali e dentro em breve romper essa mega cunha triangular. E aí ela vai romper a nuvem de Shimoku, vai navegar para a mediana do canal de Keltner também, 0,4 centavos de dólar. RSI estocástico da Gala Games no semanal tá zerado, tá no chão, de 1,60. Movimentação interessante da Gala, pré para estourar essa mega cunha de acumulação triangular e voltar a subir. Fica aqui esse nosso registro, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho. Muito obrigado, forte abraço, valeu!